Olá, meus amigos. Meus amigos queridos, são paulinos do litoral norte. Aqui é o Sidney, ex-jogador de São Paulo. Seu ponto esquerdo, terror dos corintianos, terror dos gambá. Dia 3 de novembro, na Arena Caiçara, estarei presente com vocês nessa grande festa. Grandes amigos que o futebol me deu, ex-atletas. Compareçam, participem, prestigiem essa grande festa. Um abraço. Eu vou estar aí, hein? Beijo no coração de vocês. Tricolor é time grande, soberano sempre. Abraço, amigos.